muita chuva aqui em Juazeiro. Amanheceu com esse clima hoje aqui no cidade de Juazeiro do Norte. Desde da manhã chove, já são 8 horas. E a chuva continua aqui, climazinho bem agradável. Saindo para trabalhar agora. Mas hoje é aquele dia que eu ficar dormindo até meio-dia. Tá muito bom o clima hoje aqui. Acompanha aí algumas imagens aqui da região do Cariri, Juazeiro do Norte. Aí como amanheceu Juazeiro hoje já 15 de junho, o inverno continua aqui na região do Cariri. A chuvinha começou aí logo cedo da manhã. Estou cedo da manhã, se mantendo até agora, já são quase 8 horas da manhã. Muito bom, o climazinho tá frio aqui. Pelo que eu vejo, vai passar o dia assim hoje. Ali na frente tem a Serra do Ovo, toda coberta. Só o climazinho como tá aqui em Juazeiro do Norte. Tá show de bola. Amanhã o trânsito em Juazeiro já é pesado. Já aqui no centro, Rua Todos os Santos. Já o seu orçamento. Compramos o seu caminhão seminovo. Ligue 997632020. Jodiesel Caminhões. Avenida Padre Cícero 4350A, Juazeiro do Norte. Em Iguatu. Avenida Presidente Dutra 215. Fone 31023333. Procurar um lugar aqui para estacionar. Essa hora já é bem complicado para estacionar aqui.
Lateral do lado direito já é a empresa que eu trabalho. Aí ó, parte do prédio funciona uma escola particular. Até poderia colocar aqui, eu poderia tirar o cone da escola, mas atrapalha o desembarque dos pais. Não dá. Caçar um lugar mais lá pra cima. Trabalho essa aqui na esquina. Vou caçar um lugar para estacionar bem por aqui. Aqui não dá. Aqui não dá. Aqui não dá, que é uma garagem. Deixar por aqui. Deixar por aqui. É isso aí, gente.